Jogos em mídia digital é na Nova Era Games. Use o cupom CENTRAL para poder ganhar seu desconto. Link na descrição. A situação de Anthem está ficando cada vez mais interessante. A gente vive trazendo as novidades do game, que em sua maioria não são muito boas, já que a BioWare sempre acaba trazendo alguma atualização que acaba piorando o game. E apesar da situação do game estar bem precária, com menos de 80 pessoas assistindo o game na Twitch, pouquíssimas pessoas ainda jogando e a galeria abandonando o game por completo, parece que essas novas informações que temos sobre o game vindas da EA, se estiverem corretas, indicariam que o game deve ficar free to play nos próximos meses, cara. Parece loucura, parece, né, uma coisa fora do comum, e é realmente fora do comum, mas não é uma coisa impossível de acontecer, digamos assim. Galera, quem fala com vocês é o Lion da Central, e agora eu e o White, a gente vai explicar pra vocês essa história do Anthem ficar gratuito, e o motivo, né, dele ficar gratuito, que a real é que todo mundo já sabe o motivo do porquê ele ficaria de graça, né, cara? Sim, e a gente percebe que a EA, ela já tem algumas, como que eu posso dizer, alguns exemplos aí de sucesso. Esse ano, por exemplo, o Apex foi um sucesso free-to-play da EA, que particularmente eu não sei se eles esperavam tudo aquilo, cara. Eu acho que eles achavam que o game poderia ter um apelo grande, mas eu acho que foi tão grande a montoeira de pessoas, cara, a multidão que entrou no jogo nos primeiros dias foi tão surpreendente até pra eles, na minha opinião. E eles devem estar com essa pulguinha atrás da orelha ali, tipo, cara, será que a gente deveria fazer alguma coisa com algum jogo que a gente tem? Quem sabe pegar o Anthem daqui uns meses, colocar free to play, porque ele fracassou pra caramba em vendas e tal. Será que a gente consegue reviver o jogo deixando de graça? Eu acho que eles estão com essa pulguinha, cara. E seria realmente uma possível solução para o problema Anthem, né? Que é deixar ele gratuito. Porque a EA investiu muitos milhões no jogo e está recebendo, né, pouquíssimo retorno. Galera, essa notícia vem do blog mmogfails.blog. Esse blog existe desde 2013. Eles comentam algumas coisas delas do mundo dos games, mas assim, não é muito confiável. Na real, é bem pouco confiável. Mas em diversas coisas, ele meio que acertou alguns anos atrás. Então, meio que dá pra pensar que é uma possibilidade, mas considerando que não é um website oficial, não mostra-se, né, as fontes, ele não cita nomes, não dá pra levar essa fonte como uma fonte absolutamente verdadeira. Considere isso, considere que provavelmente pode sim ter uma grande possibilidade disso não estar acontecendo, mas independente dessa fonte ser verdadeira ou não, não dá pra negar que essa possibilidade, que essa ideia é forte na EA sim, que é o que o website MMOGFails diz, que o Anthem estaria chegando ao EA Access e o modo e a sua posição free to play, ele ainda está na mesa, ainda está sendo cogitado o game ficar free to play, já que o game vendeu 3.7 milhões de cópias. Então o que acontece? O Anthem, de acordo com o vazamento, vai chegar no EA Access pouco tempo após o modo de serviço da EA ser lançado para o PlayStation 4. Se você não sabe, o EA Access é um serviço que funciona meio que o Xbox Game Pass, só que da EA. É uma assinatura que você paga alguns meses, e você tem acesso a todo o catálogo de games, em sua maior parte, da EA. Todos os games com as DLCs inclusas. Então, o que acontece é que os games são lançados pela EA, e após alguns meses, eles automaticamente acabam entrando no chamado Vault, no cofre da EA. E aí eles ficam disponíveis para as pessoas que têm essa assinatura. A questão é que demora muito tempo para esses games entrarem no Vault da EA. E aí ele diz que o Anthem estaria chegando logo após o lançamento desse serviço para o PlayStation 4, que já foi anunciado que seria em julho desse ano. Ou seja, a gente está chutando aí 2 a 3 meses para o Anthem chegar no EA Access. E, cara, quando você parar para pensar,
até que não tá muito longe dessa realidade. Porque considerando que o game não vendeu muito bem e tá tendo todo esse problema online de críticas e galera abandonando, faria sentido a EA liberar o jogo no EA Access, colocar ele no Vault para mais pessoas começarem a frequentar o Anthem, dar uma chance pro game e talvez até gostar do game, considerando a hipótese que até lá a BioWare já resolveu a maior parte dos problemas de Anthem, que é uma coisa que não dá para botar muita confiança, né, cara? Sim, cara, olha só, tem até um exemplo que não faz muito tempo que aconteceu isso, velho, que foi o seguinte, vocês lembram do Need for Speed Payback? Uhum. Pois é, o Need for Speed Payback, ele foi um fracasso de vendas, foi um fracasso de críticas, o jogo foi cagado, né, Lion? E sabe o que aconteceu, cara? Ele foi lançado dia 10 de novembro de 2017, certo? Uhum. Sabe quanto que ele entrou no EA Access? Quanto? Em junho de 2018. Ele entrou 7 meses depois. Uhum. É muito rápido pra entrar um jogo no EA Access, tá ligado? Então assim, a gente já tem exemplos de jogos que foram fracassados e a EA colocou lá no EA Access pra galera, entendeu? Então tipo, o Anthem pode ser o próximo. É bem provável, eu vejo isso total, assim. Porque pra você conseguir manter o jogo, no mínimo, você tem que fazer duas coisas. Manter o jogo atualizado, que é o que eles querem fazer, mas estão prometendo aí, e o Cataclysm eu tô esperando até hoje nada. E outra coisa é ter gente jogando. Porque uhum. Você vai fazer atualização pra quem? Pros fantasmas? Pro Gasparzinho ficar jogando? Não vai ser, né? Então, pô, você bota no EA Access, o cara que tiver interesse entra lá, né? Cuidado com os crashes no PlayStation 4, você que joga. Mas você pode baixar lá e jogar. E você vai ter uma base ali jogando pelo menos, e você pode criar o seu conteúdo deixando lá no EA Access. Claro que o cara vai ter que assinar o EA Access por mês ou anual. E, segundo esse vazamento, né, Lion, caso seja fracassado no EA Access também, o que, que eles vão fazer? Aí sim entra o plano de botar free to play. Segundo o vazamento, seria essa a ideia da EA, né? Então, assim, eu acho que pode acontecer. Do EA Access, eu acho que é o mais provável por enquanto. Então, cara, eu acho que é totalmente possível essa ideia. Eu acho que a parada do EA Access é meio que certeza. Daqui a alguns meses deve estar lá. Mas o free-to-play é bem possível caso fracasse. Porque, cara, se eles prometeram 10 anos de conteúdo, ou eles deixam o free-to-play e continuam criando, ou arriscam deixar o jogo custando um preço simbólico. E eu acho bem improvável que as pessoas comprem, a não ser que o jogo, meu Deus, mude de um dia pro outro, tá ligado? Sim. Ou senão eles botam de graça pra ter uma base lá jogando, né? Porque de graça a galera aceita até a injeção na testa, né? E começa a criar conteúdo de novo, tá ligado? Tenta reviver o jogo. Eu acho que é o mais certo a se fazer, né? De acordo com o vazamento, ele diz que a EA tá comprometida com o jogo porque ele, abre aspas, preenche um buraco em nossas ofertas. É uma maneira de dizer que para os investidores é importante ter o Anthem pelo fato dele ser um game como serviço que promete muito. Então, apesar do Anthem não ter vendido tanto quanto eles esperavam, ainda é necessário para a EA, pelo menos na visão deles, manter o jogo vivo. E, portanto, e é um jogo diferente também. Você já pensou nisso? Uhum. Porque eles têm serviços de esportes, mas eles não têm um looter shooter de serviço. É por isso que eles querem manter. Então faria sentido pra EA tentar manter o Anthem vivo, né? Vivendo por máquinas na UTI, sim, mas ainda vivo. E essa solução de mandar ele pro Access poderia dar alguns jogadores a mais. A questão é que, se é a questão das atualizações e mandar o game pro EA Access não salvar o jogo, eles ainda estão considerando a cartada de mandar o game ser um game free to play. Ou seja, se tudo mais der errado, a solução dele seria deixar o game gratuito e ver se o público dá uma chance. Até porque o game já tem uma economia que remete muito à questão free-to-play. A gente tem skins com possibilidade de serem pagas, a gente tem armaduras com possibilidade de serem pagas. Nada impediria a BioWare de ir lá, modificar alguns valores e pronto, o game já tá com uma economia free-to-play. Na verdade, faria até mais sentido. Ou seja, não é uma ideia maluca, não é uma ideia louca. Até porque ele diz que, abre aspas, a BioWare está trabalhando como um louco para tentar consertar os bugs, trazer melhorias de qualidade de vida, assim como novos conteúdos. Só que aquela coisa, considerando que o estúdio também está trabalhando em Dragon Age 4 agora, quem realmente está trabalhando que nem louco? É só um estúdio menor, o estúdio de Austin, a galera secundária da BioWare que está trabalhando no Anthem, tentando salvar essa lixeira que está pegando fogo, que é o jogo do Anthem. Então, a situação vai de mal a pior, velho, e eu não ficaria surpreso se o game ficasse de graça, tipo, ano que vem, sabe? Não é uma loucura, porque
foi muito, muita grana foi investida em Anthem, muito dinheiro movimentado mesmo, e a real é que não vendeu tão bem. Olha só, de acordo com ele, é uma notícia surpreendente, o Anthem vendeu bem. Ele vendeu 3,7 milhões de cópias entre digital e físico. Lembrando que isso não é confirmado, mas se for verdade, apesar de quase 4 milhões de unidades de um game serem vendidos, é um número alto, não vou negar, é um número muito bom, mas ainda está muito abaixo do esperado pela EA. Porque a EA deixou bem clara que ela esperava vender 6 milhões de Anthems em 6 semanas iniciais. E agora, tipo, já se passaram meses e eles só venderam 3,7 milhões de acordo com o vazamento. Ou seja, não bateu a expectativa da EA, provavelmente não lucrou, né? Tipo, pelo contrário, gastou grana pra EA e agora eles estão tentando transformar essa canoa furada em um barco navegável. A questão é, será que vai funcionar? Então, eu acho que até se ficar free-to-play o jogo, eles vão ter um grande problema. Porque eu não vejo pessoas jogando Anthem nem free-to-play hoje, tá ligado? Uhum. Eu não vejo isso. Por quê? Um dos grandes problemas do jogo, eu acho que o maior deles, é a questão de conteúdo. O jogo é um looter-shooter, que o loot é uma bosta, e você não tem conteúdo, você não tem o que fazer no jogo. Você zera o jogo, você faz ali um pouquinho do endgame, e você depois fica repetindo milhões de coisas. Se o jogo fica free to play, não adianta você ficar socando um monte de skin no jogo e um monte de cosmético que a galera não vai ficar jogando, tá ligado? Você tem que ter conteúdo pelo menos de gameplay, velho, né? Eu acho que eles poderiam, por exemplo, se ficar free to play, implementar um sistema de PVP, fazer alguns modos de jogo PVP, colocar, né, novas missões. Acho que as campanhas, né, que vocês estão prometendo aí que vai ter campanha pra caramba, não sei o que, até hoje a história não continua, parou naquele ato primeiro. Então assim, eu acho que mesmo se ficar free to play recentemente, eles precisam melhorar muito a questão de conteúdo, velho. Uhum. Eu acho que sem conteúdo, nem free to play, a galera vai baixar isso aqui, velho. Realmente, eles precisam de qualquer maneira, independente da questão do Vault ou a questão do free to play, eles precisam terminar de consertar o jogo. Porque é aquela questão, né? A EA foi lá, viu que o jogo tava cagado, viu que o jogo tava uma merda, mas eles falaram, mano, vocês vão ter que lançar e vai consertar em atualizações futuras, porque eles precisavam lançar nessa época. Então, é que se faz o que se paga. Agora eles têm que administrar o que eles têm agora. E, cara, vai ficar diante das próximas atualizações. A questão é que, sim, o Anthem vai chegar no EA Access algum dia. Se vai ser em julho, de acordo com o vazamento ou não, não temos como saber. De novo, esse vazamento não é 100% confiável. Mas, com certeza, essa ideia é muito plausível. Ainda mais a ideia dele ser free to play pela economia do jogo. Então, acredito que sim, tudo isso é uma possibilidade. E considerando que o jogo deve ter vendido mais ou menos uns 3, 4 milhões de unidades, a EA não está satisfeita com o game. Então, eu tô interessante, velho. Eu quero saber realmente o que vai acontecer com o Anthem, o futuro do game, a maneira como ele vai se portar, se ele vai continuar pago ou não. Então, qual que é a sua opinião sobre essa novidade? Você acha que o game tem realmente possibilidade de ficar de graça nos próximos anos? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater, beleza? Não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhum upload aqui da Central. Enfim, galera, quem falou com vocês foi o Lion White, muito obrigado pela sua atenção, espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais, valeu!